Levante as suas mãos e diz assim: Senhor Jesus, Senhor Jesus, eu estou hoje aqui. Eu estou hoje aqui. Não pela vida reluz. Não pela vida reluz. Mas porque eu quero. Mas porque eu quero. Que o Senhor. Que o Senhor. Faça da minha vida. Faça da minha vida. Uma obra nova. Uma obra nova. Eu quero ser nova criatura.